Cara, eu nunca sei se essa câmera tá reta ou não, velho. E fala aí, rapaziada, eu sou o Tiz, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu quero reagir com vocês às ondas gigantes que tem aí em Portugal. Essa ideia eu tive lá no meu trabalho. Eu tava lá bebendo uma água no bebedouro e tal, né, dando aquela enrolada. Quer dizer, só bebendo água mesmo. Tava lá bebendo água, aí eu olhei na TV assim, tava passando um negócio de surfista lá na onda de Nazaré, não sei o quê. Falei... interessante. Falei, cara, esse negócio de onda gigante em Portugal e Nazaré é um negócio muito famoso há muito tempo no mundo inteiro. E eu nunca parei pra realmente ver, sabe? Nunca parei pra ver as ondas, nunca parei pra ver como que é, sei o que. Nunca parei, cara. E onda é um negócio impressionante. Então eu falei, mano, eu vou ver junto com o pessoal lá no canal. Simples. Então vamos reagir. Eu separei aqui dois vídeos, cara. Um é que chama Resumo, do dia 29, né, que é desse ano, 29 de outubro de 2020, sobre as ondas lá, é do canal Jo Alex. Lembrando que os dois canais, dois links dos vídeos vai estar na descrição, todos os créditos a ele, tá? O primeiro vídeo é esse, do Jo Alex. Ah, é, o outro vídeo é Novo Recorde da Maior Onda Surfada na Nazaré, acho que é assim. É do Eu Vi Este Vídeo de 2013, tá? Um pouco mais antigo esse daqui, mas os dois links estão na descrição aí, beleza? Então vamos ver, vamos primeiro ver o vídeo mais antigo, que é no canal Eu Vi Este Vídeo, que é de 2013. Vamos dar uma olhadinha neles. Deixa eu me ajeitar aqui na tela. O vídeo tem 4 minutos, porém eu não vou assistir inteiro, porque tem um outro vídeo pra gente reagir também, tá? Então é isso. Não esquece de deixar o like aí, se inscrever no canal se não for inscrito. Me segue lá no meu Instagram, que lá eu consigo dar uma atenção pra vocês, consigo conversar um pouco mais com vocês. Então segue no Instagram, que já já, daqui uns dias vai ter uma novidade que eu só vou mostrar lá no Instagram por enquanto, tá? É uma novidade muito... mano, é da hora. Então segue no Instagram, Thiago... Instagram, não é isso? No Instagram, Thiago Leonel Tix, tá na descrição aí. Segue lá que daqui a pouco, daqui uns dias eu vou mostrar pra vocês uma novidade que eu peguei. Cara, vocês têm que ver lá. Então vamos lá. 3, 2, 1 e gol. Eita. Surf by Hélio Valentim. O link tá na descrição aí, não esquece. Beber água, né? Caraca. Nazaré. Eita. Eu vou tirar o som desse negócio, hein, mano. Deve ter copyright esse negócio. É, tem copyright a música, galera. Eu vou tirar o som do vídeo, tá? É importante a gente ver o vídeo. Nossa, tem um forte ali. Mano, eu não sei nadar, então eu tenho muito medo de água. Olha o tamanho da pessoa na onda. Você tá doido? E é bem cheio de pedra ali, mano. Sei lá, a onda leva, a correnteza leva, o cara mete, bate tudo na pedra. Cara, é uma onda atrás da outra, velho. Olha o tamanho que fica a pessoa na onda. Eu seria aquelas pessoas que tá aqui, ó, só vendo de longe. Ali já acabou a onda. Você tá doido, velho. Olha isso, é uma atrás da outra, mano. E os caras ficam suavão lá no meio, né? Tranquilo. Eu não sei se já aconteceu alguma tragédia aí nessas ondas assim, mano. Que é muito grande, velho. Certeza que alguém já caiu e se machucou muito, sabe? E esse vídeo tá falando que é o novo recorde de 2013, né? Não sei se aconteceu alguma onda maior, velho. Cara, olha o tamanho disso. Eu nunca vi onda assim grande de perto. Até onda média assim, nunca vi. Só onda pequenininha, sabe? Deve ser um negócio muito impressionante, velho. Você tipo assim, olhando no vídeo não tem muita noção, mas você percebe pelo tamanho da pessoa na onda, né? Parece uma formiguinha, velho. Tão pequena que fica, ó. Aí se caiu. Aí tá vendo o negócio da pedra que eu falo, velho? Se a pessoa cai ali perto e dá correnteza, leva pra pedra, cara, não tem o que fazer, não. As casinhas. Mas é Nazaré, né? A tiazinha ali. Deu uma... tem um maluco com guarda-chuva. Proteção é tudo, né? Ah lá, mano, isso é doido, né? Os caras até filmam lá pra mostrar que o negócio é perigoso mesmo. Nossa, o tamanho, velho.
Aí, não, seria eu não também, porque tá muito na beira. Cara, é uma atrás da outra. Se você cair ali no meio, pra você voltar, já tem outra onda em cima, sabe? Tipo, nossa, deve ser desesperador, cara. Você cai, não dá tempo de você, tipo, voltar pra superfície, porque já tem outra onda. Olha o tamanho! Olha o cara tá conseguindo. Ah, caiu no final. Nossa, tá vindo bem o cara. Acho que acabou o vídeo. É, tem mais um minutinho. Eu falei que não ia ver o vídeo inteiro. Acabei assistindo quase o vídeo todo. Tá, vamos ver o outro vídeo. Que é o recente, né? Esse vídeo é de 2020. É do canal Joalex. Os dois vídeos estão na descrição. Vou repetir isso de novo pra vocês darem uma olhada. E vamos lá. Vamos começar. Que ele mostra. Esse vídeo parece ser da hora também. 3, 2, 1 e go. É do dia 29 de outubro esse vídeo. Tá mostrando o pessoalzinho ali na beirada. Nossa, tanta gente que fica. Ah, essa região já é uma região mais tranquila, porque tem areia ali, né? Se o cara levar pela correnteza, vai pra areia. Mas as partes da pedra ali eu não gosto não. Ah, tá bem longe, velho. Olha o tamanho das ondas. Tem alguma época pra as ondas ficarem assim ou é o ano inteiro que... Nossa. É o ano inteiro que tem essas ondas, cara. Como a natureza é... Mano, você é doido. Olha como o mar é. Ai, pegou. Isso daí pegou. Olha o jet skizinho ali no meio. Nossa, olha. O cara desistiu, ele tava querendo ir, ele foi pra trás da onda, falou, não, deixa. Esse foi, ó. Nossa, esse tá indo, hein, cara. Esse tá indo bem. Ah, esse conseguiu certinho. Eu nem entendo de surf, mas eu acho que ele fez certinho. Aí esse também tá indo, ó. Ai, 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 tá chegando, aí foge, foge. Conseguiu, conseguiu também, não caiu. Você tá doido, cara, é demais, mano. Vídeo tem... Esse vídeo também é grande, mas só vou ver uns 3 minutinhos dele, tá? Tem 9 minutos, não vou assistir inteiro. Ah, o cara deu uma empinadinha ali com a prancha. Cara, da hora demais, mano. Ah, vou deixar o vídeo por aqui, rapaziada. Eu acho que vai ser 9 minutos de mostrando, tipo, onda atrás de onda. Então, vai dar uma enjoada. Mas, rapaziada, cara, eu acho da hora demais. Eu tenho muito medo de mar, porque eu não sei nadar. E o máximo que eu vi foi onda pequena em litoral, assim, normal, sabe? Eu fui na praia duas vezes. Nunca vi onda gigante, assim. Eu moro longe do litoral, então não tem como eu ver. E eu acho que no Brasil nem deve ter... Eu não sei se tem alguma região aqui que forma onda assim. Não desse tamanho, mas umas ondas grandes. Eu não, nem conheço também, cara. Mas eu tenho muito medo e eu acho muito da hora de ver. Eu acho muito da hora. Porém, eu nunca parei pra pesquisar realmente, pra ficar vendo, sabe? E eu tive a ideia no trabalho, falei, mano, vou trazer no canal. Eu não sei se foi uma ideia bacana. Eu espero que vocês comentem aí, deixem feedback. Se inscreve no canal se não for inscrito, também deixa o like. Pra mim ter ideia de que se vocês curtiram ou não. Eu sei que tem um vídeo no YouTube que mostra a formação da onda. Se vocês quiserem, eu trago mais pra frente a gente reagindo pra gente conhecer um pouco mais como que se forma, cara. Porque além de ver, também é na hora de você saber por que forma essas ondas gigantes nessa região, sabe? Por quê? Eu acho da hora também ver isso daí. Mas, cara, é muito grande. É uma onda atrás da outra gigante, velho. Gigante. Como eu falei, o problema do você cair não é você... Ah, caí ali e perdi a onda. O problema é que você cai, cara, e já tem outra se formando atrás e outra... Deve ser desesperador você tentar sair, velho, depois que você cai, mano. Deve ser muito forte a queda e a onda, a água caindo por cima, tudo. Você tá doido, velho. Você tá doido. E o mais perigoso ainda não é nem a onda ali. É o perigoso também porque, cara, a região ali é cheia de costa com pedra, velho. Se você cair ali e a correnteza levar, cara, ela leva direto pra pedra e já era. Não tem o que fazer, cara. Mas, cara, é da hora demais. É da hora. Apesar de todo o perigo, deve ser muito da hora, deve ser uma adrenalina... Você tá doido? Comenta aí, rapaziada. Você que é de Portugal ou da região de Nazaré, ou até de Nazaré, se é o ano inteiro que fica assim ou se tem época. Eu não conheço, eu tô perguntando.
antes que alguém comente alguma coisa, ai, como que você não sabe? Rapaziada, o react é pra mim ter a primeira impressão com algo diferente, sabe? Pra mim ter aquele choque de realidade. Então, eu não conheço, eu tô olhando junto com vocês aqui, tendo o primeiro contato. Eu não entendo de surf, desses negócios, nada. Então, assim, se você quer da região aí ou da cidade, é um ano inteiro que tem essas ondas ou tem época que fica assim, cara? Comenta aí pra me saber. Também, se você tá assistindo e não sabe, dá uma olhada nos comentários que deve ter alguém que vai comentar. Ou não, né? Me segue no Instagram, que logo, logo tem uma novidade muito foda lá no Instagram. Eu ainda não vou trazer no canal porque não dá. Eu vou tentar trazer, não sei se vai dar certo. Então, se você quer saber antes de todo mundo, cara, me segue no Instagram que você vai ver. É uma novidade gigantesca, cara, que eu consegui fazer. Então, segue lá que eu tenho certeza que você vai curtir. Eu não vou falar aqui, não vou dar spoiler, mas você vai saber lá no Instagram, tá? Daqui uns dias, semana que vem mais ou menos. Mas é isso, então, espero que você tenha gostado e...